Fala galera, aqui é o Lovlog, sejam bem-vindos a mais um Daily Vlogzão aqui no canal. Primeiramente, antes de tudo, molecada, já se inscreva no canal, garante seu like, veja o vídeo até o final, pois hoje é mais um vlogzão raiz, saindo junto com os meus amigos, só que hoje nós iremos fazer algo diferente, nós iremos para uma programação diferente, pelo simples fato que nós iremos ver hoje Harry Potter, Prisioneiro de Azkaban, comemoração de 20 anos após o lançamento do filme. Sim, molecada. Sim, molecada, eu e meus amigos iremos para o cinema e ver Harry Potter nas telas do cinema. Nossa, mano, eu tô muito, muito, muito empolgado. Então se inscreva no canal, garanto seu like, beijo até o final. E já me siga no meu Instagram, @levoxpt. Bora que bora, eu tô muito, muito empolgado. E tudo que eu consegui gravar, molecada, eu vou gravando pra vocês, tá ligado? E é isso, bora que bora, tô muito, muito empolgado. Eu sou muito, muito fã. Ó, como vocês podem ver, estou com a camiseta das casas de Hogwarts. E a minha meia é do Harry Potter, é do Rony, né? A meia esquerda é do Rony. E a meia direita é do Harry. Então bora que bora, molecada, se inscreva no canal e veja o vlogzão até o final. Bora que bora. Voltando com vocês, sim, eu dei 10 passos e eu voltei a gravar. Bom, deixa eu simplificar pra vocês o que nós iremos fazer agora. Estou aqui na frente do condomínio do Jetta, vou esperar ele e nós iremos nos direcionar lá para o Tatuapé, porque é lá onde nós iremos ver o nosso filme. E lá também nós iremos se encontrar com a nossa amiga Camila, que ela está saindo do trabalho e ela vai diretamente para o shopping para assim a gente poder ver o filme. Agora são 7 horas da noite, o filme começa daqui uma horinha. A gente tem basicamente uma horinha aí para a gente chegar lá no Tatuapé, fazer tudo que tiver a fazer. Se for para comprar alguma coisa para comer, a gente compra. E é isso, tudo eu vou gravando pra vocês, tudo que eu conseguir, acabo gravando pra vocês. Então, bora que bora. Cheguei aqui na frente do condomínio do Jetta. Velho do céu, desacostumei total, mano. Começar a gravar, começar a trocar ideia, andar, tá ligado? Nossa, fiquei sem ar. Mas é isso, quando o Jetta voltar, acabo voltando com o vlog. É isso, molecada, bora que bora. Quem tá empolgado tá aqui. É isso, bora. O que é isso? O quê? Golfe. Golfe? Golfe. Sapão. Sim. Joga 2008 o ano. Você quer 2008? Não, é pra pegar como referência, não, não, não. Porque senão aparece GTI, né? Tá, não, você é louco. Chegou. É, mas pegar... você quer pagar 40 mil reais no Golf? Não, calma aí também, né? Calma aí também. Eu falei do Ana, mas é por referência mesmo. Senão apareceu GTI ali, mano. Pra comprar GTI não dá, ainda não dá. Nossa, que forno. De manhã tá mais frio do que isso. Bom, molecada, acabamos de entrar. Atenção, fique atento ao que você consome. Não compre produtos de origem duvidosa, manipulados sem higiene. Tá bom. Já estamos aqui dentro do trem, Jetta. Agora são mais ou menos umas 7 e pouco. Não. Já nós estamos chegando no Tatuapé. O trem demora de 12 a 15 minutos pra gente chegar. Chegando lá, eu volto a gravar pra vocês. Vamos ver o que ele vai fazer, se ele vai comprar alguma coisa pra comer ou se a gente se mantém na mesa. Educação sexual é crime. Estamos de olho. Respeito é bom e todos gostam. Sexual abuse is a crime. Você tá ligado, né? Não, a gente não conseguiu almoçar. Não, beleza, mas nem que for o mínimo você tem que comer alguma coisa, entendeu? Você me atarga alguma coisa? Não, tá bom, tá ótimo. Nem que for tipo meia maçã. Você comendo algo, tá ótimo. Tá bebendo água, né? Ah, então, nossa. Mano, o que eu bebi de água nesse tempo que eu fiquei zoado? Achou? Achou? Que cor? Não, não grava? Não pode. Molecada, chegamos aqui no Tatuapé. Agora estamos esperando a Camila. Vamos ver aí a... O que foi? Raro. O quê? Fusca marrom. Nossa! Interna bege. Caraca, que louco! Agora eu posso dar zoom, ó. Nossa, velho, que louco, mano. É muito louco o TSI. Tô aqui esperando a Camila, molecada. Mano, se você conseguir, na moral, vai ficar muito louco, mano. Muito louco mesmo. Tamo aqui, molecada, esperando a Camila. A gente marcou de se encontrar aqui, mais ou menos. O Jetta acabou de mandar foto. Cadê? Olha isso, mano. Que bagulho muito louco. As rodas é animal. Eu acho mais bonita a roda dele do que do Golf. Que pena, mano. Na verdade, ficou boa pra caralho. Caraca, ficou muito louca. Mano, você procurando, eu falei, mano, não é possível, menina tá na tua frente, mano. Eu tô com você invisível, né? Hã? A jaqueta dela pra você não tá invisível. Eu caguei a jaqueta, eu caguei, pra mim você tava vendo. Pra mim você tava vendo. Não, ela tava de lado, mano. Ela tava de lado, mano. Tava de lado. Independente, tem a jaqueta. Eu também, mano, é igualzinha. E a minha tá curta, me encurtou na tremedeira da porra que você tá, hein, mano? Ave Maria? Ah, Jetta, começou. Bom, molecada, tamo aqui na fila. A fila tá gigantesca. Ah, isso daí. Hã? Ah, é. Sonserina, o povo acha que tem preferência em tudo. Entendeu? É. Nossa casa aqui na frente. A mesa da minha. É só por vinal. Ah, então tá. Deu pra zoar. Droga. Eu esqueci que você é corvinal. Pra mim será lufano. Não.
Bom, molecada, estamos aqui na fila. É, mas é isso mesmo. Bom, molecada, estamos aqui na fila. Já já vamos entrar pra ver o filme. É, nem deu tempo da gente trocar muita ideia. Já chegamos aqui pra um pirulito tão doce. Um filme que eu quero ver aí, ó. Bad Boys. Próxima semana. Quem vai ver o Bad Boys tá aqui. Pode ir. Obrigado. Tamo junto. Toma. Quem vai quebrar o pescoço tá aqui pra ver o filme. Era, você queria ver ou você não queria ver? Era ver ou ver. Era ver ou ver. Você tá enxergando? Não tem, é. Quem tá enxergando tá aqui. Ai. B5, B6, B7, né? De ladinho ainda. Ah, achei que poderia ser pior. Cadê a minha? A minha também deita. Nossa, dá uma leve reclinada, né? Tá bom. Vamos ver como vai ficar a foto. Ai, meu Deus. Vai achar o brilho, né? Ninguém merece. Lumos Máxima. Lumos Máxima. Lumos Máxima. Lumos Máxima. Vamos, não tenha medo. Bem devagar, Harry. Isso. Vá com calma. Agora deixe que ele venha até você. Devagar. Muito bem. Muito bem, Harry. Muito bem. Acho que vou deixar você montar nele. O quê? Das bruxas da sua idade, você é a mais inteligente que eu já conheci. Ah, chega de conversa, Reboada! Vamos matar! Espere! Eu já esperei muito! 12 anos de espera! Azkaban! Está bem. Mate. Filme finalizado, molecada. Ah, não tem muito o que falar, tá ligado? Todo mundo já viu. Quem não viu vai ver. E tipo assim, no cinema não vai ver, né? Porque só um dia. Né? Mas, pô, assiste em casa, mano. A saga inteira é maravilhosa, não tem muito o que falar. Bom, mas agora são... Não, esse é o melhor filme, sem sombra de dúvida. Agora são 10h30, vamos pra casa de trem. É a nossa casa do lado do trem. E é isso, molecada. Se inscreva no canal, tamo junto. Chegando lá em casa, finalizo. E o que que é essa... Hã? Não tô com frio. Eu tô. Mano, nem na sala de cinema, não ligaram o ar-condicionado. Na sala de cinema tava um calor. Tava um calor do caramba, mano, tá vendo? E o que essa blusa deu um charme, foi brincadeira, tá? Essa blusa é muito louca, obrigado, pai. Tira ela, você tá com a camiseta que tá aí embaixo. Que mal serve. Olha. Não é que mal serve, mano, eu tô forte, mano, eu cresci, ficou legal. Eu tô fortinho. É isso, gente, chegando lá perto de casa eu volto. Errado. Hã? Você nem comprou. Eu já, é, não me lembro que eu comprei errado a camiseta, mano. Eu comprei menor do que eu deveria, um número a menos. Entendeu? Feminina. Uma letra mesmo. Hã? Feminina. É, eu comprei a camiseta feminina. Era isso que você queria falar no vídeo? É, gente. Eu comprei a camiseta na sessão feminina. É isso. Chegando em casa, eu volto com vocês. Bom, molecada. Agora sim, acabei de deixar o Jetta aqui na casa dele, na portaria. Já estou chegando em casa. Vídeozão foi esse, molecada. Tamo junto, Helena. Fui, espero que você tenha gostado. Eu sei que poderia ter gravado muito mais, mas a gente chegou lá. A gente só passou no mercadinho pra gente comprar alguma coisa pra beber. E dali a gente já foi pro cinema, tá ligado? Nem teve muita resenha. A gente pegou e já foi ver o filme de uma vez. Teve mais resenha na hora do filme, tá ligado? A gente conversando entre a gente. Mas foi basicamente isso, molecada. Tamo junto, Leonardo Esfui. Obrigado por ter visto até o final. Me siga no meu Instagram, @levlogs.pt. Consegui gravar alguns trechos que eu queria. Alguns outros trechos eu estou esperando a Camila
mandar pra mim, mas eu não sei se ela mandou. Então, se teve bastante vídeo aí, né, na hora do filme, é porque ela me mandou os trechos. Se não, é assim mesmo. É isso, molecada. Vi o filme, eu tô realmente incrédulo, porque foi muito da hora, muito incrível. Ano que vem, estarei de novo nos cinemas para ver Harry Potter novamente, só que será outro filme. E ano que vem eu vou gravar tudo novamente pra vocês. É isso. Tamo junto, Leonardo. Fui. É isso. Beijão. E até a próxima, molecada. Tamo junto. Take it slow.